Sejam bem-vindos. Antes de mais nada, aproveite para prestigiar nosso canal. Deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo, vamos para a notícia do dia. Em discussão, cantora famosa Feri Marido. famoso, ele foi levado às pressas após marido desabafa. Safarei Samuels, ex-companheiro da cantora Nicki Minaj, 35, disse que já foi esfaqueado por ela. O rapper escreveu em seu Twitter. Sobre o caso, disse que mentiu a polícia na época, dizendo que havia tentado suicídio. A rapper respondeu a acusação. Em entrevista a uma rádio americana, Nicky desabafou sobre o ex, segundo o jornal britânico The Guardian. Samuels escreveu: Lembre-se daquela noite em que você me esfaqueou e eu quase morri. Fui carregado da minha cama para uma maca pela polícia e levado pela ambulância. Eu tive de mentir e dizer que eu estava tentando me matar para que você não fosse presa. E aí. O que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.